Aquela faixinha é o que? Atrás dele, uma amarela ali, no rabo dele, alguma coisa. É o outra pintura lá só. Já passou também, já. Era no vento já. Ele vai passar aqui, ó. Vai passar aqui, vai tirar foto. Foi. Cara, fica muito, rapaz, se escondendo. Cadê você que estava na fita pra ser filmado de zero Luiz de atrás? Ah, pô, eu tô ocupado nisso, Eu fui mexer à vontade, Só não podia filmar. Não, mas a câmera dá interferência na câmera dele. Mas eu tô dizendo, eu tava ocupado nisso, não podia nem vir aqui. Uhum. Deixa eu dizer mais. Só vim agora porque teve um. Sim, novidade? Diga. Novidade é que novembro vai. Luiz, fala aqui, por favor. Vai trecho, né? É mania de toda empresa fazer isso. Em 2012 ela tá botando 7 mil. E nem era crise aqui. Botando por sacanagem, tá pra explorar só. Vamos ver aqui o Beto. Graças a Deus. Graças a Deus. Baixar travado, já falou. Com fé em Deus, longa final. Sim, tá prefinto, poxa, tá pra tirar onda, tá prefinto. Não tem medo desse preço não, mas o plano também, eu vou lá pra pista pra ver se o preço tá mais barato. Esse balanço é o mais gostoso que tem. É, dá licença que eu vou lá pro paredão. Mas ninguém viu o passageiro descer, porra. Ui, desculpa aí. Nem pra ir. É um ídolo da pé. Vai lá pro ponto de embarque, filha. Estão esperando gente ali ou estão Oi. Tem uma brecha aqui, quantas pessoas? Tem uma brecha aí que vai dar pra te contar. Aqui, ó. Uhum. Aqui, ó. Aí você vê, ó. O 2788 pousou às 15 horas e 20 minutos, livrou o pista de pouso 15 horas e 24 minutos, o 2788. Até já com o 2789.